ficado de cabeça para baixo. Mas a Bíblia diz o seguinte: a igreja perseguida crescia e Deus acrescentava aqueles que deviam ser salvos. Amém, Jesus. Não, tu não entendeu não. A perseguição na tua vida é para trazer crescimento espiritual para ti. Não, não, tu não entendeu não. Tá chegando calúnia, mas a calúnia não é para te matar. A calúnia é para que vejam que Deus verdadeiramente está na tua vida. Aonde dizer: Deus verdadeiramente está com ele, Deus verdadeiramente está com ela. Está perseguindo, está apunhalando, mas está crescendo. Está falando não, mas está sendo edificado. Está sendo chicoteado, mas está sendo transformado. Aí a Bíblia diz que Saulo, ele vendo o crescimento da igreja, ele visa matar os cristãos. A Bíblia diz que ele sai de Jerusalém e vai até Damasco para pedir cartas aos senhores das sinagogas para matar, ou para prender, melhor dizer, dizendo, os cristãos. Irmãos, e quem era Paulo? Paulo era um homem estudado na palavra. Quem era Paulo? Paulo era um homem que estudou na melhor faculdade teológica da época. Ele estudou com Gamaliel. Paulo era um doutor da lei. Paulo era quem conhecia de Bíblia. Pode conhecer de Bíblia, mas se não tiver o Espírito Santo, pode estar te conduzindo à perdição. Não, não, deixa eu te falar uma coisa. Satanás conhece a Bíblia de capa a capa. E aí tu fala assim: na mão de calas, irmãos, quem crê no Espírito Santo de profecia? Na mão de calas, agora eu falo sendo guiado por ele. Na mão de calas, porque Deus, ele direciona que até falou assim, olha, mas a Bíblia diz isso e isso, e foi só para te afrontar, ou foi só para levantar contra o teu ministério. Mas Deus fala contigo, tem o Espírito Santo. Verdadeiramente, Deus, ele te trouxe aqui para tu ter um encontro com ele. A Bíblia diz que ele sai de Jerusalém e vai até Damasco. O objetivo dele era prender e matar os cristãos. A Bíblia diz que ele suspirava, ele respirava, melhor dizendo, ameaças de morte. Irmãos, a Bíblia, ela vai dizer que Saulo, ele respirava ameaça de morte contra os cristãos. E nós sabemos que a respiração é algo essencial para a nossa vida. É algo vital. Tenta parar de respirar para tu ver se tu não morre. Santo é o nome do Senhor.
Saul faz? Ele respirava ameaças de morte. Ou seja, a vida dele era ameaçar os cristãos. Ele saiu do seu lugar de origem com um objetivo. O objetivo dele era chegar em Damasco e concretizar algo mal. Mas não importa qual o objetivo que tu saiu da tua casa. Se foi um objetivo simplesmente para contemplar o culto, para ver se tu pode ter pensado assim: olha, eu vou assistir um culto, eu vou ver como é que lá é. O Raman de Calaço, Ian de Calabaça, Iman de Calabaça. Mas é um lugar onde o resplendor de luz vai te cercar e vai te transformar. Raman de Calaço, pode ser que tu nem falou, eu vou cultuar Deus, eu vou assistir o culto. Não, tu veio cultuar Deus, e sabe o que que acontece? Tu veio aqui, tu não veio à toa, ainda que você veio com o objetivo de observar. Deus, ele vai transformar tua vida e vai te informações sobre Paulo ao decorrer da Bíblia, dali para antes, dali não tinha nenhuma referência sobre Paulo, não tinha nada falando, nenhum dos evangelhos cita Saulo ou Paulo, não fala nada dele. A história dele começa no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 9, verso de número 1. Verso de número 1, melhor dizendo. Deus. Irmãos, e se Cristo, ele escrevesse a nossa história a partir de agora? Como está o nosso coração? Como está o nosso coração? Será o que nós estamos respirando hoje? Será que eu estou respirando contenda, briga, ameaça? Ou será que eu estou respirando ou vivendo o amor de Cristo? Mas muitos falam que Paulo, ele caiu do cavalo. Isso o texto bíblico não diz. A palavra de Deus não fala que ele caiu do cavalo. Só fala que ele teve um encontro com Deus, né? Mas de certa forma nós entendemos que Paulo, ele caiu do cavalo sim. Numa tensão moral, ele foi com um objetivo. Qual era o objetivo? Matar o povo de Deus. E então aparece uma luz e o cega. E ele diz assim, olha, uma luz, ou melhor dizendo, ele ouve uma voz dizendo: Saulo, Saulo, por que me persegues? E ele diz: quem és tu, Senhor? E ele disse: sou Jesus a quem tu persegues. Eu disse e digo de novo isso aqui: Saulo saiu de Jerusalém para matar Jesus Cristo? Saulo saiu de Jerusalém para matar Jesus Cristo? Não. Jesus Cristo já tinha morrido, já tinham se passado os 3 dias, ele já tinha sido assunto aos céus. O objetivo de Paulo era perseguir os servos de Deus. Mas quem persegue a sua vida, persegue o próprio Cristo. Quem se levanta contra a tua vida, se levanta contra o próprio Cristo. Ai daquele que tocar na menina dos olhos do Senhor. Ah, não preocupa não, sabe por quê? Porque quando a ameaça já está chegando perto, quando a morte já está chegando perto de Damasco, Deus, ele vai topar com Paulo no meio do caminho. Israel estava passando por uma luta e de repente Deus, ele se manifesta e diz: olha, essa peleja não é você que tem que pelejar. Sabe por quê? Porque as armas que nós temos, santo é o nome do Senhor, não é palavras lançadas ao vento. As armas que nós temos não é descer do salto e tirar satisfação. As armas que nós temos não é querer enfiar a mão. As armas que nós temos não é querer falar coisas que Deus não agrada. As armas
Agora eu já falo direcionado novamente. Tu até queria tirar satisfação. Satisfação não vai ser oração, jejum e busca ele. O Ramon de Calosso e onde Calosso antes, Ramon de que se aconteça algo, se tu der ouvido a ele, ele vai trabalhar em teu favor. Aí sabe o que que acontece? Paulo, ele tem um encontro com Deus. Só que quando ele tem um encontro com Deus, ele fica com um prejuízo físico. Qual que é esse prejuízo, irmão? Cego. Ele fica cego. Nem toda luz que te deixa cego é Satanás intentando contra a tua vida. Nem toda prova, nem todo vale, nem todo vento é Satanás. Mas de repente a prova, a luta, o vento, a cegueira espiritual é para Deus te condicionar a um lugar ao qual ele já designou para você. Não, tu não entendeu não. A prova não te leva para o cemitério. A prova te leva para o altar do Senhor. A prova te leva para o lugar de comunhão com o Senhor. Irmãos, eu não vejo na Bíblia nenhum homem, nenhuma mulher de Deus tendo uma visão, tendo uma revelação no oásis. Pode ser que eu até esteja encantado e não venha a minha memória, mas agora não vem. Nenhum homem, nenhum servo de Deus que teve um contato com Deus íntimo ali, tranquilo. Quem estava tranquilo, Deus falou, desce a casa do oleiro. Quem estava de repente sentado, deitado, Deus falou, levanta-te, santo é o nome do Senhor, e foi conduzido ao vale de ossos secos. Glória a Deus! Aí está cheio de gente querendo ter intimidade com Deus, mas quando passa uma prova está pensando em abandonar Cristo. Aí está cheio de gente querendo ser usado por Deus, mas quando passa por vale quer murmurar. Mas Deus, o Senhor não faz na minha casa não, o Senhor não faz na minha família não. Tu decide. Quem quer ser profeta? Quem quer ser profeta? Não, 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 não é algo que tu é obrigado a ser não. Mas se tu quer, prepara, porque tem vale. Se tu quer, prepara, que tem deserto. Mas deixa eu te falar uma coisa, no vale tem visão, no deserto. Ah, João, na ilha de Pátimo, o Senhor vai receber revelação daquilo que vai acontecer lá na frente. Oh, é maravilhoso nós olharmos o livro de Apocalipse, as palavras que Deus deu ao seu servo João, para relatar as coisas que em breve vão de acontecer. Muitos querem ter essas revelações, mas não querem ir para Pátimo para receber elas. Se tu quer, prepara. Jeremias, tu pode ser levado para a cadeia. Riem de você porque tu prega a palavra. Mas tem uma coisa, tu está na cadeia, mas tu vai ouvir. Jeremias, clama a mim e eu te responderei. Clama a mim, eu te levarei a lugar que homem carnal não vai, e te mostrarei coisas grandes e ocultas. Quer ser profeta, receba a responsabilidade que ele carrega nas costas. Glória a Deus! Mas deixa eu te falar uma coisa, tem responsabilidade nas costas, mas tem glória de Deus a ser manifestada. Se por um lado nós temos um homem que se converteu no meio do caminho, santo é o nome do Senhor, nós temos um homem que se converteu no meio do caminho. O que que acontece? Por outro, nós temos um homem que estava no mesmo instante, relata a palavra de Deus, recebendo ordem de Deus. E qual que era a ordem de Deus? Ananias, vai vir um homem aí. Qual que é esse homem? Paulo. Ele vai chegar e tu vai orar para ele. Aí Ananias questiona Deus. Mas ele,
é o que matava. Ele é o que perseguia. Eu não sou doido, eu estou aqui, né, falando com as minhas palavras, mas a Bíblia nos mostra isso. Ele persegue os cristãos e eu vou ter que orar para ele? Ele mandou, ele está querendo matar todo mundo e eu vou ter que orar para ele? Ele me caluniou e eu vou ter que orar para ele? Está fofocando contra a minha vida, contra a minha família, eu vou ter que orar para ele? Vai, porque através da tua oração, as escamas dos olhos dele vão cair por terra. Não, Deus, mas eu vou ter que fazer isso com aquele que tentou destruir o meu ministério. Deixa eu te falar, aquele que tentou destruir o teu ministério, Deus vai trazer até você para tu orar. A escama vai cair, Deus vai fazer dele missionário. Perseguiram. Aí sabe o que, que Deus vai fazer? Ananias, ora para ele. Ele te persegue, mas daqui a pouco ele vai estar lutando por você, porque você luta pela causa do Evangelho. Quem toma posse disso? É profético isso. Levanta a mão que eu quero ser boca de Deus sobre a tua vida. Satanás está tentando. Pode ser que ele esteja usando alguém, mas este mesmo alguém vai ter um encontro com ele no meio do caminho. Quando tiver indo para falar mal, vai ter um encontro, vai encontrar alguém que vai dizer sim, ele é homem de Deus, ela é mulher de Deus, e vai vir até você para reconhecer a glória de Deus. Então vai pedir a Deus e Deus vai transformar aquela vida. Aquele que te perseguia vai ser a mente abençoador na tua vida. Aquele que te caluniava vai ser aquele que te defenderá. Bem, exalte ao Senhor com as suas palmas. Aí Paulo, ele tem um encontro com Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Paulo, ele tem um encontro com o Senhor e a vida dele é transformada. Nós costumamos dizer que Deus mudou o nome de Saulo para Paulo, mas na verdade isso não acontece. Deus não mudou o nome de Saulo para Paulo. Saulo era como ele era reconhecido quando ele era judeu e ele tinha naturalidade romana. E como ele tinha naturalidade romana, né, a tradução do nome dele ficaria Paulo. É como Mary e Maria no Brasil. Só que dessa passagem em diante, nós vamos ver Saulo ser chamado apenas por Paulo. Sabe por quê? Porque alguns tentam voltar lá atrás, alguns tentam desenterrar aquilo que já está enterrado, mas em nome do Senhor Jesus Cristo, vão te reconhecer a partir de hoje para frente, daquilo que Deus fará na tua vida. Não olha para o teu passado e te vê como perseguidor, olha para o teu passado e te vê como aquele que era drogado, como aquele que era cachaceiro, mas vão olhar para tua frente e vão dizer: missionário, ganhador de alma, servo do Deus Altíssimo. O teu passado Deus apaga hoje e escreve um novo futuro para você. Não, não. Satanás tenta te chamar por aquilo que tu era. Mas lembra de uma coisa, tu é lavado e remido no sangue do Cordeiro. Deus fará com que você seja reconhecido, não por aquilo que tu foi. Irmãos, muitos, infelizmente, nos dias de hoje, sobem no altar e enchem a boca para falar: eu era drogado, eu era traficante, se orgulha disso. Eu me arrependo porque eu fui e não conheci a glória de Deus antes. Não se glorie por aquilo que tu foi, mas se glorie por aquilo que ele fez na tua vida e por quem ele é para você.